Ô, rapaz, olha aí. Primeiro da noite. Ó. Aí, gurizada. O Luiz vai abrir o trabalho também. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as me. Dá um oi pra câmera aí, bicho, velho. Dale! Aí, galera, primeiro do Marcelo aqui, ó. Aí, ó, tá vindo. Vamos ver qual é que é. Aí, ó, primeiro do Marcelo. Dá-lhe, Marcelo. Aê, gurizada. Primeiro aí, ó. Pequenininho. Pequenininho, gurizada. Não dão bola, tá? É pequenininho. Olha aí o pequenininho desse. Ô, rapaz, aí, olha gurizada. Aí. É o primeiro da noite, hein? Ó, de respeito, gurizada. De respeito. Aí, gurizada, ó. O Luiz vai abrir os trabalhos também. Dublezinho, ó. Dublezinho. É isso aí, hein? Valendo. Aí, gurizada, Luiz. Educou mais um ali que nem desubino, velho. Ó, vem dar um jundiazinho, cara. Tá aí, ó. Aí tá. Top, hein, Luiz? Top. Valeu. Isso aí, gurizada. Essa é a nossa vista do pôr do sol aí, ó. Que coisa mais linda, tia. Barbaridade. E o Luiz, velho. Educou erro, mais um, cara. Que não tem erro. Educou mais um. Ô Marcelo, não ia te olha botar aí, numa ó. Fria nunca, né, Marcelo? Aí, Marcelo. Show de bola, hein? Vambora. E aí, Luiz, velho? Tá aí, ó. Saiu uma fera. O outro maior tá no balaio. Se vamos largar. Vamos filmar essa altura aí, pessoal. Vamos filmar. Larga, larga ele se criando. Vai se criar aí, Guri. Aí, ó. O Luiz educou mais um. Agora de barranco, né, gurizada? Saiu um e foi pra vida. Vai pra vida também. Vai pra vida também, Luiz? Vai. Aí, ó. Mais um pra vida, pessoal. Show de bola. Seguimos na lida, né, Luiz? Vambora. Vou botar uma esquinha de novo e vamos lá. Aí, ó. E o Luiz educou mais um. Pintadinho. Vou largar também. Aqui. Show de bola. Bonito mesmo. Bom dia, pessoal. Amanhecendo o dia aí. 5 horas da manhã e olha só essa vista. Top, né? Merece seu like, né? Vamos revisar as linhas. Vê se tem peixe nelas. Larguemos as esperas aí. Temos umas boias dentro d'água aí. Vamos ver se sai alguns peixinhos. Acompanha aí.
Aí, gurizada. Saiu uma palometa. Abrimos trabalho. Aí, ó. Aí, gurizada. Saiu mais uma palometa. Essa é um pouquinho menor. O molinete deu pau. Tô usando a carretilha. Essa não falha. Vamos pra mais. Tá, os gritão poitando. Não duvido. Enroscar a poita, cara. Bah. Tem mais um pessoal lá do outro lado, ó. Pescando de barranco também. Pegando os jundiazinhos. Vai render o frito. E esse é o jacuí, gurizada. Esse é o rio Jacuí. E as palometas encostaram também. Show de bola. Vamos pra mais. É outra palometa. Aí, ó. Essa é bonitaça. Aí, pessoal. Essa vai pro frito. Encostou só os pequenos. Barba, irmão. Pintadinho aí, pessoal. Saiu pintadinho. Mas volta pra vida. Ó o peixe. Tá achando esse? Aham. Olha, mais um, pessoal. Mais um pintadinho. Esse volta pra vida também. Aí, pessoal. Uma joaninha. Essa aí é uma joaninha. Essa volta pra vida. Só o véio pegando a pico aí.
Estamos se virando como é que podemos. Vamos que vamos. Olha aí, gurizada. Tamanho do lambari, tchê. Deus, o livro lambari de palmo, cara. Literalmente. Olha só. Credo. Pego lá no meio na corredeira. Tá louco, cara. Show de bola. Vamos pra mais. E aí, pessoal. Mais uma joaninha. Vamos largar pra vida de novo. Mais uma. Se foi. E aí, gurizada. Mais um lambarizão desses criados. Olha aí. Top. Olha aí, ó. Tamanhão dos lambari. Topzera, né? Tá aí o rio velho, Jacuí. Jacuí e seus lambari gigantes. Aí, gurizada. O resgate chegando. E saiu um pintadinho bonito aí, ó. Esse aí já dá pra ficar, já. Só na beisola. Só na beisola. Esse vai pra banho. Pode tirar, pode tirar, pode tirar. Aí, gurizada. E aí, e aí? Aí, gurizada, primeira, ó. E a bota? Top, hein? Não. Aí, ó. O tio lá, ó, tio. Aí, velho. O tio que recebeu o prêmio aí, ó. Pegou o prêmio. Aí, gurizada, ó. Traeirinho, ó. Show de bola. Aí, ó. Peguei agora. Olha o lambarizinho, ó. A esperinha com o lambari, ó. Tava mamando, cara. Nós foquei uma lanterna, ela correu. Quando correu, fisguei. Aqui tem um banhado, gurizada. Tem um banhadinho, um alagadinho do rio aqui, ó. Tá cheio de traíra, cara. Vamos ver se peguei mais umas. Essa já foi pra conta. Vamos lá. Aí, gurizada, ó. Saiu mais um pouquinho menor, ó. Mas já é de palmo também. Saiu o mesmo valinho. Tá vendo esse valinho aí, ó. Tem tentando. Bom dia, pessoal. Aí, o Luiz. Bom dia, bom dia. Terceiro dia de acampamento, segunda noite. Viemos revistar as linhas. Ontem saiu duas traíras aqui. Deixamos três linhas de espera. Uma delas tinha mais uma trairinha. Aí, ó. Show de bola. Vamos armar as esperas de novo. Agora é 5:30 da manhã. Vou deixar até umas 8. Vamos ver o que sai mais. Aí, gurizada, ó. E aí, Verônica? Saiu lambarizão lá no meio, gurizada. Lambari. Bonito. Vamos pra mais. Thank you.
Hidrelétrica Dona Francisca, usina hidrelétrica Dona Francisca.